saber que a galera da Identidade de Vídeo em Porto Alegre já denuncia bem o estilo da banda. Banda que agora tá lançando CD, olha aqui, ó, Jogo Sujo. Esses ídolos todos presos na parede aí, mostra bastante do estilo de vocês. É, mostra... Aí a gente botou os melhores, né? Todos aqueles que a gente admira mesmo. A gente vai chegar lá. É, um dia a gente chega lá, porque a gente vai ser um deles. O que, que o pessoal vai encontrar em Jogo Sujo? Então, esse disco a gente procurou fazer uma sonoridade que buscasse como a banda é ao vivo, assim, uma sonoridade mais crua. Essa semana vai rolar o lançamento do CD. O show de lançamento, o segundo dia da Identidade, Jogo Sujo, todo mundo lá, que vai ter umas participações legais, assim, no show. Vai estar todo mundo, inclusive a Rodai, né? Bem! E esse clipe que a gente tá curtindo aí na matéria, como é que foi a gravação dele? Esse clipe foi bem legal. Foi como qualquer banda de rock independente, assim, foi feito na raça.